O clube foi fundado em 2006 e surgiu na sequência de um projeto que foi desenvolvido aqui pela Escola Secundária Miguel Torga, com o objetivo de abrir a escola à família e à comunidade. As coisas foram evoluindo. Hoje nós temos uma equipa técnica excelente. É aquilo que tradicionalmente costuma dizer, foram pessoas que chegaram e vestiram a camisola do clube e estão aqui com uma dedicação tremenda, imensa, muito para além daquilo que um técnico tradicionalmente faz na sua atividade desportiva. Estão dedicados ao clube e isso transpira para fora.